Wanderlei Silva, o maior nocauteador de lutadores japoneses. Nenhum lutador japonês resistiu à força, à técnica e à velocidade na troca de golpes de Wanderlei. Será que Yoshida conseguirá? Wanderlei dizendo: você, Yoshida, você será nocauteado, disse ele. O exterminador de lutadores japoneses terá hoje, finalmente, um adversário à altura? Ou conseguirá mais uma vez a vitória? Por que será? O que acontecerá? O que falará mais alto? Você entendeu o porquê? O porquê é porque é um homem de luta, é um homem que vive disso. E Wanderlei quer pegar sempre os melhores, né? Ah, sem dúvida. O Yoshida é uma lenda viva. É um dos lutadores mais famosos do Japão. Além de ser um lutador, ter sido um lutador olímpico, ter uma medalha, é uma realmente um grande oponente. E é o que você falou. Medalha de ouro, né? Justamente. Estou ali trabalhando, mas que é um ser humano que faz um trabalho tão digno quanto qualquer outro trabalho aí a ser feito, e um trabalho honesto, bonito. Ele quando abraça para fazer a pegada, ele consegue ali segurar melhor, né, o Wanderlei, e de maneira que ele... Parado com a ação. Conseguiu forçar a maçã dali. Já cai atravessado ali, guarda passado. Agora... é a terceira luta do Pride GP 2003. São dois ídolos, né? O ídolo japonês e o ídolo que o Japão adotou. Adotou, justamente. Conquistou essa idolatria com exibições fantásticas. Olha, do Wanderlei eles aí brigando. O Yoshida tendo uma vantagem, estando jogando por cima do Wanderlei. E é o que o Yoshida quer, colocar para baixo. Agora fez um bom sprawl, é, fez um bom sprawl, quebrou ali a pegada. Ela já entra com uma joelhada curta ali, é, muito colocou, oportunista. Colocou na esquerda e o Yoshida balançou a cabeça de forma negativa. Balançou a cabeça, mas sentiu. É, mas como é que dizia o Wanderlei, né? O golpe não entrou, mas entrou. Agora ele certamente deve ter treinado. Epa! Chute alto do Wanderlei. Sensacional. Carimbado, isso foi um carimbo aí. Os dois vão pra trocação. Trocação franca. Incrível, hein? Os dois se abriram ali. Boxe, alguma coisa, não é possível. Briga de bar. Assim. Opa! Yoshida parece sentido, hein? Aquele... tá sentido o Yoshida, hein? Ele cruza, né? Faz uma guarda cruzada, o Yoshida, pra tentar aí conter os golpes do Wanderlei, né? Legal. Meio fora, mano. Só que fora. Como você falou, né, Zé? Ele tá respeitando. Ele não tá naquele atropelo tradicional, o Wanderlei. É, tá com uma cautela justificada. Exatamente. Né? Não, o Wanderlei é engraçado que eu acho que fez muito bem a ele essa parada. Ele sofreu essa cirurgia, ficou um ano fora de combate e voltou um lutador muito mais consciente. Amadurecido, né? Mais uma vez os dois trocaram golpes, agora trocam joelhadas, o Wanderlei vai para os golpes francos ali, o Yoshida também. Esquerda e direita no Wanderlei. É, isso é uma característica forte do Wanderlei. O Wanderlei no treino ele faz isso, vira e mexe, ele se abre todo, vai para a trocação. Isso é a característica forte dos treinos lá na chutebox. São os 5 minutos finais aí desse round. Tá sangrando pela boca o Yoshida. Pessoa que tá nas primeiras filas ali, tá, parece em estado de catarse vendo os dois. Olha a joelhada do Wanderlei. Joelhada limpa agora ali. Chute alto. Wanderlei segura pelo kimono. Wanderlei muito bem. Wanderlei vai dominando esse round. Agora realmente ele abriu a...